queimavam em fogueiras, né? Então eu tô querendo fazer um pouco, em alguma medida, assim, né? Um cachimbo aí mais ligado aos nossos ancestrais, queimado num forno bem simples, assim, né? Olá, eu sou o Gabriel e isto não é o cachimbo. Hoje estaremos queimando peças de cerâmica. Essas aí que você está vendo vão ser 15 cachimbos queimados na churrasqueira. Aquelas peças ali que você viu agora há pouco eram as peças que eu moldei no dia do vídeo que eu fiz como se fazer um clay pipe. Se você não viu, veja lá. Essas outras são de argila branca que eu já nem tenho mais, que eu moldei no ano passado ela, e eles ainda não foram queimados, então eu vou queimar essas 15 peças. Muita gente aí me dizendo que não vai dar certo, né? Mas o homem queima a cerâmica há 15 mil anos, né? Em churrasqueiras, em fogo, em brasa. E nossos próprios ancestrais aí estão me dizendo que eu posso. E eu vou tentar. Vamos ver como é que eles vão se sair indo para esse forno aí, né, gente? Espero que gostem do material. Se inscreva, deixa o like. Levantem seus cachimbos para o alto, solte a fumaça para o ar, regue a semente do tabaco, deixe essa Virgínia maturar. Bom, gente, tô aqui no litoral de Atlântida. Aqui é tipo uma garagem que temos aqui, tá meio abandonado, né? São 6h30 e eu comecei um foguinho de leve e botei umas peças aqui bem de longe. Ó, sim. Botei elas em volta do alumínio, né? E vou começar bem devagarinho, só dando um calorzinho nela. O fogo mal pegou ali, né? Agora quando pegar mais forte eu vou até botar mais distante isso aqui, pra não esquentar demais. Gente, como eu falei no outro vídeo, né? Vídeo de como se fazer clay pipe, a indicação é você mandar num forno adequado para queimar, tá bom, gente? É a forma correta de se fazer, né? É a forma que não vai dar erro. Mas como eu já fiz e eu tenho clay pipes que eu queimei, que deu certo, né? Que se você quiser fazer daquela forma vai dar certo, né? Eu tô querendo fazer um pouco essa outra experiência, né? Eu andei pesquisando, né, a respeito da cerâmica um pouco mais do que eu conhecia, né? E fiquei sabendo que a cerâmica ela é feita há 15 mil anos. A cerâmica é produzida, né? Imagino que tenha tido achados arqueológicos aí de cerâmicas, né? E achei muito curioso que tem uma possibilidade de que nossos ancestrais descobriram a cerâmica quando moravam em cavernas, né? E faziam fogueiras à beira dessas cavernas. E no dia seguinte, por vezes chovia, ficava um barro no chão e faziam essas fogueiras, né? E no dia seguinte, quando eles iam ver esse local onde tinha sido feita a fogueira, o barro embaixo estava duro, duro que nem pedra, né? Daí que eles começaram a ter essas ideias de queimar o barro, a argila, né? Para se fazer a cerâmica. E com isso eles fizeram vasos, né? Potes e vasos. E graças a esses potes e vasos, o homem já estava, eu acho que, trabalhando com agricultura, né? Mas que ele começou a se instalar em algumas regiões, né? E deixar de ser nômade, graças a esses potes de cerâmica, né? Queimados em fogueiras, né? Não se tinha forno ainda, acredita-se, né? Nesses primeiros momentos, assim, queimavam em fogueiras, né? Então eu tô querendo fazer um pouco, em alguma medida, assim, né? Um cachimbo aí mais ligado aos nossos ancestrais, queimado num forno bem simples, assim, né?
tem tudo para dar errado, né? Se os cachimbos não derem certo, eu não vou postar, eu acho, esse vídeo, né? Então se você tá vendo esse vídeo, provavelmente deu certo a queima. Olha só que céuzão bonito, hein? Mas é isso, gente. Vou dar uma cuidada no fogo ali. E vão ser no mínimo aí algumas 4 horas de queima aqui. Agora eu tenho alguma lenha, tem umas madeiras aqui. E a ideia, uma delas que eu entendi, é bem importante, é o início da queima, né? A queima não pode levar a altas temperaturas logo de início. Então eu vou tentar deixar no mínimo 1 hora ele só embaixo de uma brasa, né? Bem distante da brasa, com o calorzinho da brasa, para essa cerâmica aí esquentando devagarinho, né? E atingir uma temperatura alta, mesmo assim gradativamente, devagarinho. E daqui a pouco eu poder jogá-la dentro de uma outra que eu tenho ali do lado, que eu vou botar algumas telhas embaixo, tanto embaixo quanto em cima, assim, para tentar conservar mais a caloria ali do espaço, né? Eu botei uma churrasqueira dentro de outra churrasqueira, né? Porque eu vi algumas queimas que tinham feito dentro de uma churrasqueira onde utilizavam tijolos e chapas de ferro para poder se tampar, digamos assim, né? E fazer um forninho ali que contenha mais caloria. Então eu achei que essa outra churrasqueira pequena do meu irmão, não achei uma chapa de ferro, né? Então eu vou usar ela mesmo dentro da outra churrasqueira maior. E vamos ver o que acontece nessa queima muito louca aqui. Aí o fogo já pegou. Eu vou distanciar mais um pouquinho aqui. Lá no fundo não é um cinzeiro, tá? É um vaso que minha esposa fez aqui. Tá mal, tá esquentando aqui, tá bem de boa. Nem tá tão quente aqui do lado, viu? Vamos esquentando ela devagarinho aqui. E a minha ideia é produzir brasa aqui, ó. Deixar essa lenha queimar pra ficar uma brasa bem boa, que eu vou pegar e vou botar aqui dentro. Tá? Tem um tijolinho aqui que tá segurando, né? Tem umas lenhas bem grossas aqui dentro. A ideia é que elas não queimem rápido. A ideia é eu largar uma brasinha ali daqui a pouco. Primeiro eu vou deixar aqui um pouco em cima da brasa, né? Mas depois eu vou pegar algumas brasas daqui, colocar aqui dentro e já passá-las para cá. E tentar não fazer com que não pegue o fogo tão rápido aqui. Por isso que eu botei madeira bem grossa, né? Para já ir devagarinho, pegando fogo. Quando começar a pegar mais fogo, eu vou botar mais carvão e mais lenha que eu tenho aqui em cima. Deixar arder uma brasa bem forte. Em algum momento eu vou fechar isso aqui. Não sei o que vai acontecer, gente. Vamos lá. O meu maior medo é que a cerâmica... a maior probabilidade é dela, se ela estourar, né, ou explodir, ela nessa própria queima aqui, que vai estar muito quente, ali onde ela vai estar, ela possivelmente vai estourar, se tiver que estourar, né? Mas tem sempre aquele medo de eu estar fumando e daqui a pouco estourar, voar uma lasca de cerâmica na minha cara, no meu rosto, né? Que é bem perigoso. Por isso que eu aconselho a queimar no forno convencional de queima de cerâmica, gente. Isso aqui que eu tô fazendo não é recomendado, né? Não é uma coisa bacana de se fazer. Tá bueno, minha gente? Mas a gente vai tentar. Como nossos ancestrais, não digo como eles, mas um pouco mais próximo do que eles faziam aí, né? E muita gente faz ainda hoje, né? Vi alguns vídeos também aí de panelas. Muitas regiões super conhecidas por produzir panelas de cerâmica, né? Que fazem com fogueiras enormes, assim, não tem forno, não tem tijolo, não tem nada. É uma fogueira enorme que as panelas ficam dentro das chamas, ardendo, assim, né? E é isso. Esse alumínio eu botei só para tentar não carbonizar muito, manter a cor original da argila, né? Mas é isso, gente. Aí. Que bonito, hein? Televisão de índio. Aí, gente.
Agora é 7h09, faz quase 40 minutos aí que eu iniciei o fogo, né? Há menos de 10 minutos eu botei ali pra baixo, sabe? Porque aqui fora eu sentia que o lado que ficava no fogo ficava mais quente. Talvez tá pegando essa brisa aqui, porque a churrasqueira é aberta, né? Eu botei a mão ali embaixo e achei que tava um calor, mas não tanto. E acomodei elas ali embaixo, já pra ficar perto do fogo aí, quase 40 minutos depois, né? Então já bem próximas da brasa. As chamas estão indo mais pro outro lado, né? Então não tá tendo problema de... Botei essas madeiras maiores aí. Uns pinos que eu botei. Aqui a gente vai queimando tudo, meu querido. A madeira que a gente tiver pra tentar fazer essa cerâmica aí, ó, a gente vai fazer. E eu vou juntar essa brasa aí, depois eu tenho uma pá ali, que eu vou pegar essa pá, como eu falei antes, vou encher de brasa e jogar as brasas aqui dentro. A churrasqueira deve estar até esquentando já aqui do lado, ó. Tá tudo muito pertinho aqui, tá tudo sendo esquentado aqui. Esses tijolos também que eu vou usar. Os tijolos são próprios ali de dentro da churrasqueira, ó. Se tu ver ali no fundo, ó, tem alguns que estavam caídos aqui dentro. Não sei se é de uma cerâmica branca isso aqui, ou se é de outro material. Sei que é resistente ao fogo, né? Porque é o revestimento da churrasqueira aqui. Aí. Agora sim, agora ficou um programão da televisão de índio, hein? Ah, como é bonito, né, cara? E as peças estão aqui embaixo, ó. Eu separei as claras da argila clara e a argila terracota. Eu embalei um a um os cachimbos com papel laminado, né? E depois juntei eles em 2 grupos e juntei no papel laminado maior. Pensando também na possibilidade de daqui a pouco algum estoura, tem grande chance de quebrar o do lado, sabe? E eles estando empacotadinhos assim, talvez diminua esse risco. Vamos lá, seguimos com a nosso churrasco de argila aqui, meu querido. Vou aproveitar essa luz bonita aqui para te pedir a inscrição. Agora veio, hein? Te pedir a inscrição. Vai torrar cerâmica. Se inscreve aí, cara. Se inscreve aí que a gente merece. Tá bom? Deixa um comentário. Você que é ceramista tá passando mal vendo, né? Ou não também, né? Ou tá achando muito legal. É, meu querido. Pô, eu já conheci alguns ceramistas aí, alguns e não tá achando legal isso aqui, cara. Um pouco loucura, né? Mas tudo certo. Deixa o like. Olha lá, olha o fogo e deixa o like, meu querido. Olha a chama. Então, gente, 1h10 depois, tirei eles, estavam aqui no chão do lado do braseiro, ó. E o que eu fiz então, aqui nessa churrasqueira, tá? Tem uma telha dessas, bem simples, lá no fundo. Não tem encapamento interno adequado, tá? Eu botei uma telha deitada pra, assim, né? Do formato do barril por baixo. Botei 2 troncos bem grossos, ou 3 na verdade, tá? Tipo esse aqui, ó. Não é nada demais, mas aqui um tronco mais grosso que demora mais pra queimar. De acácia. Botei eles lá embaixo e já joguei uma brasa por cima deles antes de tirar a cerâmica. Joguei uma brasa por cima deles. Aí peguei a cerâmica dali e acomodei. Tem uma aqui, outra aqui no meio e ali no canto tem o vaso da minha esposa. Tá queimando junto. Botei esses gravetinhos finos só pra daqui a pouco, né? A ideia é que comece a pegar fogo, eu acredito que sim. Se eu der uma soprada aqui, eu acho que já vem, né? Mas vou deixar um tempinho assim até quietinha essa brasa aqui.
E para ir se adaptando, daqui a pouco de repente eu dou uma soprada aqui se for preciso, para fazer o fogo vir aqui. Mas a ideia é o fogo vir devagarinho e ele ficar bem forte. Bem forte. E quando ele estiver muito forte, eu talvez vou largar essa outra telha aqui no meio, aqui em cima. Ela quase que toma conta, tá? E vou tampar, não completamente, porque senão acho que o fogo vai apagar, né? Vou deixar alguma entrada de ar, eu vou ver se o fogo estiver tão intenso, porque tem um vento aqui, né? No lugar onde eu tô, tem algum ventinho assim, mas tá bem quente, obviamente, aqui na frente da churrasqueira, mas não sei se vai ser o suficiente, né? Mas como eu disse, se você tá vendo esse vídeo, é porque possivelmente deu certo. Tá bom, gente? Tá aí os cachimbos aí, ó, fritando já ali dentro. Então já a 1h20, só próximos da brasa. Agora estão encostando na brasa ali. Aí, gurizada. Tô a 1h30 já, desde que liguei o fogo, comecei a esquentar. E agora que eu tive que fazer uma forcinha, botar mais uns gravetos nessas brasas aqui e dar uma oxigenada, né? Abanando um pouco. E agora tá se iniciando aqui o fogo com a cerâmica ali no meio, né? Deixar pegar bem essa madeira aqui agora. Tem troncos grossos lá embaixo, né? Recém pegou nessas fininhas aqui de cima que vão, suponho eu, pegar nas fininhas que estão pelos meios também. E devagarinho aumentando essa chama aqui. Então, gente, agora pegou bem forte aqui as madeiras. E eu dei uma abaixadinha até. Não tá fechando, né? Porque tá meio atochado aqui. Mas é isso. Não vai dar certo, Gabriel, com essa telha ridícula aí. Não vai dar certo. Pegou uma argila mais podre. Mas se der certo, meu querido. Ah, meu querido. Não sei se vocês estão entendendo aí, né? O churrasqueiro ele não fechou a tampa. Botei a telha mais por cima, mas ela segura muito a entrada do oxigênio e ficava apagando. Aí eu dei uma abridinha a mais. E tá ali, cara. Tá ali o fogo. Tá bem intenso ali o calor. Aí, gente, eu tô a 2h40 já então, esquentando as peças aí. De tempo em tempo, agora eu tenho posto mais umas madeiras, né? Bota aqui pelo buraquinho mesmo. Essa madeira nova que eu botei que tá instalando aí. Mas certamente tá bem alta a temperatura. E à medida que o tempo vai passando, vai esquentando mais também, né? E tá lá no meio dos cachimbos, cara. Até me esqueci quantos cachimbos são 12, 15 eu acho. 15 cachimbos lá no meio. Nem dá pra ver eles mais, cara. Tinha esquecido de dizer, ó, pra fazer o clay pipe tem que ser na lua cheia, hein? Senão não dá certo. Então, gente, é isso. Tô acho que umas 3 horas. Esqueci de ver o horário aqui. Andei uma baixada na tampa. Acho que logo o fogo se apaga, né? Porque ele não aguenta muito assim. E é isso. À medida que dando assim, eu vou fechar aquela tampa e vou deixar aquela brasa ali dentro bem fechado daí, pra finalizar a queima assim, né? Vamos ver o que acontece.
Ó, gente, quase igual ao último vídeo, né? 2 horas e meia de queima, quase 2 horas e 40. Tá esturricado de brasa ali dentro, ó. Tem um pouco de fogo ainda, né? Tá realmente bem. Tá fervendo aí dentro, cara. E agora vai ficar assim. Aí nem fecha. Esturricado de brasa. Vamos ver. Olha que beleza de dia, hein? Fui dormir. Acordei. E vamos ver o que aconteceu com os cachimbos. Olha que céu lindão. Aí, gente. Agora é 8 da manhã do dia seguinte. Ainda tá super quente isso aqui. Deixa eu ver. Vamos lá. Aí. Faz mais ou menos 12 horas que eu parei de mexer e deixei o fogo agir, né? E ainda tem brasa lá, gente, olha lá. E eu não me aguentei, eu puxei só um aqui pra fora. Eu já vi que ele deu uma escurecida, essa aqui era de argila branca, tá? Tá fazendo um barulho bem de cerâmica. E eu tô achando que deu certo, viu, cara? Tá bem quente essa peça. Ela ficou escurecida. O iluminado não deu conta não, viu? Mas tá aí, cara. Daqui a pouco eu vou tirar o resto. Tá muito quente ainda. Bom, gente, estamos aqui um dia depois da queima, com os cachimbos queimados já. E aí? Deu certo? Queimou na churrasqueira. Esses cachimbos com uma argila simples. E tinham alguns com uma argila branca que eu tava há tempos guardado, que eu já tinha moldado, né? E eu levei para queima junto dentro da churrasqueira. E aqui todos esses em terracota eu moldei no mesmo dia do vídeo de como fazer um clay pipe. Ó, que tem esse poker, ó, que eu bruni só a piteira aqui, a haste dele, eu deixei o fornilho dele sem brunir, né? O bruni deixei ele mais lisinho, né? Deixei o fornilho bem rústico assim. E ainda deixei a parte aqui que liga a canela ao fornilho com essas marcas da argila, né? Pra mostrar bem o material assim. Ele ficou um clay pipe. Brazilian Barrel Clay Pipe. Se eu fosse marqueteiro, dava para eu batizar ele assim, fazer e vender, né? E aí, gente? Funcionou a queima? Será que ficou bom? Esse aqui quebrou. Esse aqui quebrou e virou um esquenta-nariz. Olha só. Tem cigar pipe. Aqui, ó. Cigar clay pipe. Bulldog. Bulldog com vira-lata.
Gente, tantas pessoas me falaram que não iria dar certo a queima, que não iria virar cerâmica. Se eu precisasse, se eu ouvisse o que me disseram, eu não teria queimado, sabe? No entanto, ficou muito legal, gente. Ficou muito legal. Já fumei nesse cara aqui, ó. Tá? Tô fumando nesse pokerzinho. O barulho da cerâmica, ó. Já fumei nesse carinha aqui, nesse cigar pipe carbonizado. Eu não senti aroma nenhum, tá? Da carbonização. Eles não tem cheiro de nada, gente. A cerâmica é realmente impressionante, né, cara? Não tem cheiro de nada. Esse cigar pipe aqui bem pequenininho, ó. Que legal que ficou. Som da cerâmica. Todos eles na queima aí, conforme eu mostrei no vídeo, né? Isso aqui ficou tipo um Dublin, né? Olha só. Barulho bem da cerâmica. Esse outro aqui, esse com fluxo muito legal, cara. Esse aqui eu não fumei nele ainda. Eu vou fumar em todos eles, cara. Eu vou fumar em todos eles. Alguns amigos pediram aí, eu vou... Dessa vez eu vou dar fumado, se alguém quiser. Esse aqui que é bem grandão, ó. Tipo um pipo da Big Man gigantesco. Nossa, tá com fluxo animal, cara. Esse aqui deve fumar bem pra caramba, cara. Um fornilho que é um balde. Um clay pipe, ó. Não é tão profundo, na verdade, mas ele é largo. Tá? Ele vem mais ou menos até aqui o meio da minha segunda falange. Esse aqui tá com um fluxo muito legal também, cara. Esse bulldog com vira-lata aqui, ó. Ele ficou com o fornilho meio cabisbaixo, né? Ele é um bulldog que reverencia, assim, ó. Ele tá... É o bulldog com vira-lata reverenciador, ó. Com o fornilho bem estreitinho esse aqui, cara. Mal entra o meu minguinho, nem meu minguinho entra, cara. Esse ficou estreitinho, mas também... um fluxo muito legal, cara. Infelizmente, cara, eu fiquei triste que esse aqui foi o cachimbo que eu fiz no vídeo junto com vocês, ó, cara. E 2 cachimbos dos 15 quebraram, tá? Apenas 2 deles. Quando eu tirei do forno só tinha um quebrado, né? Esse aqui tava inteiro ainda. Não sei se vocês lembram no dia do vídeo que meio que quebrou aqui e eu pressionei. Aconteceu isso com outros também, tá? E eu colei melhor. Esse aqui acabou rompendo, né? De certo, não colou direito. Eu fiquei com muita pena. Mas sabe que hoje de manhã eu fumei nele. Eu fumei nele antes de quebrar e ele tava bem legal, cara. Pelo menos eu fumei uma vez nele, né? Mas quebrou, quebrou, né, gente? Pensei em até botar aqui longe do furo, ó, uma gotinha de... uma Bonder mesmo. Pra pelo menos de repente eu guardar de lembrança, né? Mas eu acho que eu vou botar no lixo mesmo, cara. Ele ficou numa cor legal, ó. Ele deu uma escurecida, mas ficou meio... parece uma madeira. Mas já era. Tem até um resto de tabaco lá dentro. Esse outro aqui também que quebrou em 3 partes, né? Tem uma parte aqui no meio. Mas a piteira se foi. Mas virou um... dá até pra fumar, né? Um esquenta-nariz. Tá um fluxo legal, hein? Ia ficar legal esse cachimbo. Esse aqui eu achei muito bacana, ó, cara, que ele é grandão.
E ele ficou só com uma carbonizadinha aqui na boca e algumas aqui em cima, ó. Ó, meu dedo sujo. Tá com fluxo legal também, viu? Teve esse aqui eu fumei hoje de manhã nesse cigar pipe, tá muito legal, cara. E ele ficou com uma pegada, parece quase marmorizado, assim, né? Não foi nesse aqui, não. Foi nesse mesmo aqui, ó. Que eu achei que ele ficou com uma pegada quase marmorizada, assim. Com uma coloração interessante, cara. E assim, pode ser que algum paladar aí com maiores referências aí, mais treinado, né? Possa sentir algum aroma desse carbonizado. Eu não senti nada. Tanto aqui não tem cheiro de nada, quanto fumando. Ó, isso aqui ficou muito legal de fumar, cara. Um charutinho de cerâmica, cara. Aí tem outros aí, né, gente? Esse cigar pipe aqui que eu tinha acabado de mostrar também. Bem legal, levemente inclinado, né? Com alguma característica de um horn, né? Um primo distante. E é isso, gente. Foi muito legal a experiência. Eu não recomendo fazer porque dá um trabalho, tá? Tem um risco, sim, de daqui a pouco tu não queimar muito bem, ele estourar contigo fumando. Pode ter, cara. Pode ter. Mas, cara, eu achei que valeu a pena, sabe? Fazer, como eu disse no início do vídeo aí, quase como nossos ancestrais faziam a cerâmica, né? Fazer um cachimbo, talvez próximo do que eles faziam os clay pipes no século XV, XVI, né? Esse pokerzinho aqui ficou muito legal. Foi um vídeo bem trabalhoso, sabe? Espero que tenham gostado. Deixem um like aí, a gente fazendo essa queima da cerâmica em churrasqueira, produzindo clay pipe com uma argila a mais simples, cara. Eu comprei ela a R$ 4,99 no supermercado. Essa argila aqui, tá? Essa branca não, essa branca eu comprei pelo Mercado Livre, cara. Mercado Livre. Paguei acho por volta de R$ 30 um quilo de argila. Dá pra fazer bastante cachimbo. E é isso, gente. Fico feliz que tenham visto. Espero que tenham gostado. Se for queimar na churrasqueira aí, toma cuidado. A cerâmica pode estourar enquanto tá queimando, né? Então é bom queimar bastante ela para conseguir deixar ela cerâmica, né? E eu acho que é um pouco disso, então, gente. Eu sou o Gabriel, isto não é um cachimbo e até mais. Valeu!